Galera, e aí, beleza? Aqui é o Dre e tô na área. E aí, pessoal, sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal. Galera, tô aqui na minha conta principal, né, do joguinho aí de Dragon Ball. E o que acontece? Como é que eu posso dizer? Os códigos, parece que o jogo ainda não lançou oficialmente, não entendi também. Parece que os códigos só vão poder ser utilizados amanhã, né? Ou no caso de madrugada. E bom, eu já vou deixar aqui os dois códigos para vocês, tá? Porque ainda não tá disponível o jogo para utilizar os códigos, tá aqui. Eu vou colocar para vocês e vocês veem amanhã eu fazendo o vídeo com os dois códigos, tá? Que é Ultra Goku, primeiro código, tá? Ó, não dá. Lembrando que se vocês quiserem fazer recarga, tem o link aí, tem o meu WhatsApp aí na descrição para vocês fazerem recarga nesse jogo, tá bom? Outra coisa, vai estar aí no comentário fixado tanto o link para vocês baixarem o jogo quanto o link ensinando vocês a baixarem, beleza? Então tá aqui e o outro código é Beerus, né? Mas ainda não dá para utilizar, no caso, só vai dar para utilizar amanhã. Não entendi por quê, mas enfim, é o jogo, né? E vamos lá, a gente já vai tentar pegar aqui o Beerus, né? Personagem UR aqui, dá pra gente pegar ele aqui. Só fazer a invocação. Tô entendendo nada, irmão. Qual foi? É aqui? Nem ferrando que vai ter que ser de um por um. Não, não é possível que tem que ser de um por um, não. Tem que ter alguma forma de. Não, que isso, cara? Qual foi? Nem ferrando que só dá pra ir um por um. Aí tu me lasca, caramba. Vamos, vamos. Que é isso? Encheu já minha mochila? Não. É, encheu. Eras. Tá, deve ter algum lugar aqui que dê pra gente fazer as invocações. Aqui. Aqui é aqui, aí aqui, aqui, pronto. Aí aqui a gente vai fazer as transformações, né? Os azul, vermelho. Não tem algum vermelho, não. Bora ver verde. Verde tem um Mr. Satã. Amarelo. Amarelo a gente tem o Goku. Eu já joguei esse jogo aqui. Pronto. Azul a gente ainda tem ele, né? Pode fazer esse aqui também, né? Pra conseguir logo um 6 estrelas, mas acho que eu não vou fazer ele, não. Vou guardar. Tá, agora, de novo. Não, não. É aqui. Bora sacrificar agora os personagens, né? Senão a gente não vai conseguir fazer. Ah, era. Por isso que não tava indo. Eu tava sem espaço, né? Agora vai. Ó. Eu tava sem espaço, galera. Pô. Ó, ainda vem. Ainda vem personagem bom, tá? Olha. Espia. Eu só tô tentando descobrir como é que a gente usa o VIP, né? É pelo código, mas. Ainda não tem disponível. Olha quem vem. Jiren, papai. Jiren. Tem falta quantos? 71. 61. 51.
41, 31, 21, é 21? É 21. Agora, aqui vai ser o último. Ok. E aqui a gente vai pegar o nosso primeiro. O R, galera, ó, vamos gastar aqui 220, vai brilhar muito. Ó, tu viu o brilho foi diferente, foi top. E a gente pode continuar pegando aí os UR, tá? Ó, mais 150 a gente consegue outro. Agora, só que agora a gente não precisa mais ser tão devagar. Aqui, ó, só faz rápido. Será que vai vir algum UR a mais? Por enquanto, não. Ó, veio um Vegetão aí, ó. Bora ver quanto falta. Pronto, encheu. Ih, faltou 10. Tá, vamos voltar aqui de novo. Mais um pouco aqui de novo para a gente fazer a fusão. Vermelho, vermelho a gente tem esses, verde não, amarelo, amarelo tem. Bora fazer uma Tite. Pronto, Tite. Ok? Aqui, ó, a gente tem o é Bergamo, né? É, tá escrito aqui. Eu real não li, tá? Até porque o meu dedo tá na frente. Pronto. Aqui, ó. Tanto que a gente fez isso, a gente pode vir aqui na loja. Não essa. Acho que é essa. Não, não é essa. Cadê? Onde é a loja? Loja, loja, loja aqui? Essa aqui é as recargas, né? Que se vocês quiserem fazer, tem link aí na descrição. Ó. Eita. É aqui, acho que é aqui. É aqui. Aqui, ó. Aqui tem como pegar os personagens. Custa 4 mil. Mas não tem o R. Então nem quero. Tá, vamos pegar mais um Vegeta. Um Vegeta não. Um Beerus. Toma, mais um Beerus pra nós. Olha, chega até de uma travada. Beerus. Ok, pronto. Aí tem os eventos aqui, né? Que depois a gente dá uma olhadinha. Mas aí a gente já vai evoluir o nosso Beerus-sama. É aqui? Não. É aqui. Putz. Eu preciso de personagem de luz. Caramba. De personagem de luz de. Irmão, vamos fazer mais umas invocações pra gente conseguir uns personagens de luxo. Porque senão estamos lascados. Ó, botamos. Botamos. Tiramos, botamos. Eu não quero gastar o giro, hein? Real, não quero gastar o giro, hein? Então, ó, vamos ver. Vamos lá. Será que ele já veio? Completou. Acho que a gente conseguiu mais um. Ó, veio mais um Beerus. Ok. Só que eu acho que veio dois. Ó, sabia? Será que agora já dá? Luz. Ah, não, não dá. Papá, tem ele. Preciso de mais um.
Eu não quero jogar os SSR. O que é que tá faltando aqui? Tite, né? É, depois eu vejo isso. Tá, então é isso, galera. Até a próxima. Tchau.